Vamos tomar um sozinho lá fora? Chega aí. Me conta aí. Amanhã é o grande dia, né? Amanhã é o grande dia. E hoje a gente vai se divertir. Preparada aí? Preparada. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Entendeu o treinamento direitinho? Entendi. Bora se divertir então? Vamos. Bom primeiro salto pra você. Obrigada. Aproveita. Spoken with a broken jaw, step outside but not to brawl. And autumn sweet wind, call it fall. I'll make it to the moon if I have to crawl. And with the Puta merda, eu iria. Taca aqui. Valeu, valeu. Parabéns.
Parabéns! Obrigada, cara. Dá um salto aqui com a Lara na São Paulo paraquedismo. Mas gritou, hein, mulher? Rapaz!